Paramos, aparentemente, logo antes de estar prestes a encontrar a Big Snake. Essa aqui é a Julia que a gente tá jogando. Deixa eu tirar o mouse. O que, que a gente tem? Deixa eu lembrar. Ah, a gente completou a música! A gente fez a música completa e a gente tá indo tocar a música. Eu tô com dois lança-granada, um bagulho pra tacar fogo, uma chave de armadura e três saves. Deixa eu guardar os saves. Vamos com a